foi incrível, foi sensacional. É, tinham três instaladores da Copel. Nós tínhamos pedido para que eles fossem na nossa casa para trocar nossa internet. E eles foram, fizeram a instalação e viram o meu piano na sala. Eu sou apaixonada por música, por piano. Eles viram meu piano na sala e um dos meninos perguntou pro meu marido que estava lá se ele podia tocar um pouquinho, porque ele gostava, ele achou bonito. E meu marido falou: pode, pode sim, fica à vontade. É, toca um pouquinho lá, né? Fica à vontade, vamos ver. Quando esse menino pegou o piano e começou a tocar, foi a coisa mais incrível do universo. E eu cheguei na metade da música e quando eu abri a porta da minha casa, eu dei de cara com tudo isso que vocês vão ver agora no vídeo. Eu não sabia, eu não entendi o que estava acontecendo. Eu só escutei aquele hino maravilhoso sendo tocado por uma pessoa maravilhosa. Por vozes incríveis, você não tem noção, gente. No vídeo a voz não tá tão incrível quanto pessoalmente. Pareciam anjos cantando, assim, vozes lindas, pareciam um coral dentro da minha casa. E tô cantando aquele hino de Deus. E simplesmente sensacional, maravilhoso. Eu agradeço, meninos, agradeço vocês terem proporcionado essa alegria no meu dia. Terem proporcionado esse dia sensacional, incrível. Deus, obrigada, obrigada, obrigada.